certinho.
Olha o bonitão. Vem, bonitão. E aí, bonitão? Que houve? Quer mais aveia? Vou te dar, cara. Vou te dar mais aveia. Aguenta aí. Mas primeiro deixa eu... Tá ele brigando lá. Ô, caralho. Pegar mais a ver, bonita. Mais areia para o bonitão. Entra. Pera aí. Vou deixar filmar. Aqui. Deixa eu ver. Aveia pro bonito. Aveia pro bonito. Olha lá. Ui, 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 ui. Ó. Deixa eu ver uma coisa. Palmeirinha. Nogueira da árvore. Pitangueira. Cara, os passarinhos comeram tudo aqui. Eu teve gente tentando aqui pegar, porque não sobrou uma pitanga. Nossa. Aqui, eu procurando esses buracos aí pra fechar, eu não achei a noite. O prédio mais alto da cidade está atrás daquele barraquinho. E aí eu não consigo mostrar. É fantástico. Vamos ver se eu consigo aproximar. Aliás, é o prédio mais alto da cidade e do estado do Rio Grande do Sul. Fizeram um barraquinho bem na frente. Eita. Como é que eu vou fazer? Vou dar pro... Vamos deixar.
Deixa filmando aqui. Olha só. Ah, não acredito, cara. Que as formigas comeram aqui as limõezinhas. Sobraram dois ou três só aqui. Olha só. Os que estavam ficando grandes já sumiram. Ah, que pecado. Limão daqui também sumido. Esse aqui tava cheio. Onde é que foram para? Dá pra ter uma ideia, né? Alguém pegou? Avocado. Outro avocado. Falando que eu vou usar lá na cerca. Eu enterrei o franguinho, a galinhazinha aqui. Coitadinha da galinhazinha. Aliás, o que sobrou dela, né? Coitadinha, comeu veneno de rato, morreu seca. Passa pela cabeça que ela morasse dentro da casa, eu jamais teria colocado veneno de rato. Eu nunca vi ela lá dentro, nunca ouvi ela. E achei que ela tinha morrido o dia que o Candinha pegou. E a coitadinha estava viva ali. Foi botar veneno para rato, e o veneno de rato tem... Não sei se é aveia, o que é. Tem alguma semente lá que ela comeu e morreu. A nem passou pela cabeça que ela morasse ali. Né? E outra, muito menos que ela estivesse viva. Infelizmente, essa coitadinha aí, sem querer, eu matei ela. Também não tive culpa nenhuma.
Bom, vou no mercado comprar comida para os cachorros agora. Depois tem um futsal. Eita. Candinho e o cachorrinho.